Galerinhos, vamos começar aqui nesse vídeo de terror. Terror não. Mas vamos gravar nosso vídeo. Nossa, velho. Mano. Vídeo Pocket Chains no Natal, velho. Ó, galera. São 18h26. Bora ver a mosquinha. Cadê? Cri, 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 cri. Cri, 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 cri. 3 horas depois. Mano, a neve vai derreter, filho. Ó, ó, coisa nova. 2 horas depois. Agora sim, fi. Agora sim. Vamos lá. Cadê? Cadê? Mano. Mano, que vergonha, velho. Que é isso, menor? Prepara. Ai, meu Deus. Mano. Eita prega, filho. Que bicho é esse? Praia do Caranguejo. O que é isso aqui? Caranguejo de Natal. Praia do Caranguejo. Filho. Como assim, filho? Bora ver. Bora ver isso aqui, galera. Parece vale máximo 2 por dia. Ah, é por causa de 2 criaturas lá. Como assim? Obtém uma ficha de caranguejo para 5 criaturas de evento atraídas. Máximo de 8 fichas. Mano, como assim? Entra, né? Mano, não tenho recurso suficiente. Ah, não tenho. Então o quê? Tem um Deus. Ah, mano, não tem as. Galera, vocês estão vendo aquela coisa ali no mapa? Não, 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 não. Mano, eu tô emocionado, velho. Mano, um pouquinho de. Mano, não, não. Tan, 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 tan. Alô? Eita prega, fi. Ô, cara, tu tá bom? Tu tá legal aí? Mano, acho que o cara tá congelado, filho. Cara, tu tá bem? Vai conversar. Que macabro, meu cara. Ficou olhando esse aqui. Bora ver as skins. Que isso? Ah, aquela abelhinha lá. Mas o sapinho, a gente pode conversar. Você para de me olhar, tá bom? Você para de me olhar que você tá me dando medo. Tá bom? Para de me olhar. Mano, impressão meu se eu ir pra cá. O cara tá sem pupila, velho. Como assim? O cara tá sem pupila. Mano, dá pra atacar ele. Alô? Dá não. Tá tudo bem tirar uma linha aqui, mano. Mano, tô com medo desse sapo. Ai, ai. O quê? Mano, a água tá congelada. Mano, a água tá congelada. Não, mano. Não, mano. A água tá congelada. Mano. Ah, mano. Eu não tenho 500 sementes, fi. Preciso farmar semente. Bora parar de ligar um pouco pra esse bicho feio aí, que ele já tá me dando medo, filho.
Mano, que massa, velho. Mano, nunca pensei que podia. Mano, não, vamos tirar um print, velho. Vamos tirar um print, filho. Eu e o sapinho. O sapinho tá congelado, mas tudo bem. Ninguém mandou ele tá congelado, né? Calma aí, sapinho. Mano, eu quero muito ver isso, filho. Por isso, sabe o que eu preciso? Eu preciso derrotar as vermelhantes. Calma aí. Gelo. É gelo, né? Então, gelo, se você botar no sol, ele congela, né? Sapinho. Sapinho, por favor, não descongele. Mano, sou medroso. Formigas avante, formigas que vante. Amati, mano, vamos botar a masquinha aqui bem natalina mesmo. Nossa, aqui do Herobrine. Bem natalina mesmo. Sim, bem assim. Tem luzinhas. Mano, isso aqui, fi. Formiga bem natalinazinha, filho. Olha isso. Não, pra mim é natalinazinha, filho. Pra mim. Não, mata. Coração. Ai, meu Deus do céu. Não, morri muito. Não! Não! Mano, como assim? Oh, mano, que bom, filho. Que isso? Operárias nativas. Ah, tá, tem gente nativa. Mano, a gente ainda não viu a bengala doce. Não vi uma bengala doce. Não vimos. Que? Ah, tá. Presente de água. Sup. Agora vai ficar virar plantinhas bem lindas. Mano, eu tô muito feliz, cara. As duas criaturas novas. Cooperativo. Pera aí. Cooperativo, praia do caranguejo. Ah, então é pra gente matar o caranguejo, pra gente ganhar a ficha do caranguejo. Mano. Como assim, cara? Mano, como isso é possível, cara? Tá nevando, filho. Bora tirar foto. Só meteu o lume. Mano, aquele sapinho ali não me traz boas lembranças, sabe? Daqui a pouco ele vai lá e invade meu formigueiro. Eu não vou ficar muito, não. Muito feliz, não. Manda lá. Tá, mano. Não, não, soldados, não, soldados. Não, perdi um, menos um. Mano, que burro. Mano, que bicho é esse, filho? Mano, eu quero muito ter esse caranguejo aqui de Natal. Se eu só acho que eu não vou conseguir. Como que é? Adicionar. Com 3 fichas. Vamos que vamos, formiguinhas. Vamos que vamos. Mano, bora ver se tem alguma planta.
essas duas aqui. Mas eu não preciso mais, deixa a gente pegar outra. Vamos lá, Vemlation. Tá, mano. Vai, vai, toma, toma, toma. Entrei. Quer dizer, entramos. Mata ela, mata ela, mata ela, mata ela, matou. Matou, mas... Mas, 9 negócios e 200. Que lindo! Mano, não. Galera, tá saindo uma lágrima agora, mano. Porque a gente tá lindo, filho. Mano, bora ver isso daqui. Oh, uau! Não, não, não! Vai dar fonte! Mano, bora ver aqui. Bora ver. Parece que mudou alguma coisa. As luzinhas de Natal. Mano, você tá me perseguindo. Que? Morri muito. Morri por uma termite. Mano, não sei por que deu uma travadinha assim, uma pequena picadinha. Piquititinho. Piquititititinho. Tá, mano, eu preciso farmar tanto. Tanto esses troços aí. Tanto semente. Então, vamos botar aqui pra algumas. Deixo 38 catando semente. Mano, olha que maravilhoso isso, filho. Mano, eu tô com 85 negócios. Tá ainda longe de comprar uma formiguinha natalina. Mano, dá vontade de comprar essa aqui. Pera aí. Eu tinha esse carinha daqui. Ele é meio festivo, é. Cadê? Cadê? Ó, agora. Cadê? Ó. Tesouro tigre festivo. Natal é uma festa. Essa zona aqui tá muito. Eu sinto que uma hora que o sapo ali vem começar, vai descongelar e vai correr atrás de mim que nem um louco. Não é mesmo, o sapinho, né? Acho que você vai, filho. Acho que você vai. Mano. Que assombração. Mano, agora tem um sapinho, filho. Sapinho, 0/8, 0/3. Mano, eu quero muito farmar semente. Cadê a fonte? Vai logo, filhas. Vai logo, filhas. Vai logo. Tá, mano. O que que eu vou fazer? Mano, bora procurar algumas bolotas. Mano, bolota. Da barra 10, filho. Vai procurar. Nossa, tem uma aqui. Nossa. Esse aqui é o melhor jogo do mundo, filho. O melhor jogo do mundo. Mundo. É o jogo do mundo inteiro, filho. Bolota cascuda. 694 troços.
Derrota 16 termites, derrota 4 criaturas, protege um comando dragão de um pulgão de pulgões de uma vez, derrota 16 formigas de fogo. Mano, muita coisa pra minha cabeça. Mano, bora ver as luzes lá piscando, mano. De... Ah, não. Tá de brincadeira com a minha cara. Oi. Tá, mano. Ai. Ai, meu Deus do céu. Só daqui. Vamos entrar na mansão, eu não concordo não. Vamos só pesquisar. Opa! Tá, mano, um monte de gente aqui. Cadê meus soldados? Tá. Mano, só tem... Pronto. Tamo pronto, vamos. Vai, vai, vai. Não dá pra ir pra cá, a gente tá rodeado pelo mar. Parará. Vai logo, gente, vai logo. Vai logo no client, nai, lai, lai, nai. Tá, mano, cadê? Eita prega, filho. Caranguejo. Pau. Mano, caranguejo de Natal. Vamos, vai, vai. Bate nele, bate. Vai, formigas, bate. Jingle Bell, acabou o papel. Não, os soldados. Não, mano, agora eu tô sem soldado. Não, bebendo. Mano, como assim, filho? Tá cheio ainda. Isso é imortal? Meu. Mano, o bicho é imortal. Olha a vida dele. Mano, acho que o bicho é imortal. Morri. Mano. Mano, esse caranguejo de Natal não tá muito bem de Natal não, filho. Mas aparecendo. Mano, tiramos vida dele, filho. Tiramos vida dele, filho. Tiramos um pouco, mas tiramos.
medo, velho. Muito medo, velho. Muito medo. Mano, se eu conseguir. Olha, se eu conseguir vencer, é meu primeiro boss que eu consegui. Eu nunca consegui derrotar um boss, só porque é muito difícil. Toma. O Levi se rendeu. Ah, não, velho, não. Mano, que líder. Líder maldito. Poxa, velho, tava tão bom na rão, velho. Mano, quantos que eu tenho? Zero ainda? Mano, preciso saber o que de formiga. Vamos lá, vamos pegar a semente. 692. Poxa, filho. É muita coisa menosada do frio. Será que tá com uma atualização nova no negócio de cavar? Remendo. Ah, mano. Mano, já tá ficando de noite. Né? Daqui a pouco vai spawnar o Zé Flash, zumbizinho. Mano, eu vou botar um pouquinho. Um pouquinho. Quanto colorido. Mas semente, fia. A gente vai ter que procurar bolota. Vamos passar o dia inteiro procurando. Bolota. Opa, prega, fita. Poxa! Uhum. Então, vou ter que passar 1000 horas assistindo isso. Esse daqui é um aliado muito poderoso. Mano, esse é um aliado poderoso! Mano, tá, mano. Só por enquanto só tem 8/10. Vamos ter que esperar entrar. Mano, tem um menininho ali, me tá meu nome. Sai do Brasil para estar usando um tractor para. O cara tá falando na. Mano, o cara, ele é do Brasil, só que tá falando do México. Que isso? Sai da Brasil, pera, estou usando um tractor para falar go. Mano, o cara, ele é do Brasil, filho. Só que ele tá usando um tradutor pra falar em mexicano, velho. Mano. Mano, ele tá falando ganha na México, só de Brasil. Pera, estou usando um tractor para falar. Go. Tradutor Go. Vamos que a hora é essa. Ai, empezar a hora. Mano. Cara, pessoa. Mano.
mano, eu sou muito. Mamãe. Mamãe. Mano, eu sou muito. Eu não sou muito sortudo, não. Porque meio que, mano. É que encontro cada pessoa mais estranha como que a outra, filho. Por quê? Sou de mexicano. No, estas boas stars, stars. Vai logo. Mano, por enquanto nem encontrei nenhuma medalha. Ah, vá. É mesmo? Mano, vá. É mesmo? O líder, por favor, líder. Vai começar, galera. Vai começar, galera. Vai começar. Para do duro. Mano, mano, o Kali tá falando, mano. Que os outros tão falando? Fica que ele é. Que ele é. Nossa. Não. Caranguejinho de Natalzinho, saquinho. Você vai perder, viu? Minha. Tá aqui, ó. What? Toma. Vem, toma. Que vida ruim, muito ruim. Mano, ai meu Deus do céu, filho. Vem pro fight, cara. Não, vem pro fight, não. Vamos, soldados. Vamos, soldados. É o sol da estudada. Mano, eu sou o único que tem 5, não. Tem outras pessoas que tem 5. Vamos, filho, vamos dar dano. Não, eu tô com 2 só, vai. Vai. Toma. Vai, falta muito isso, tá dando. Ai. Mano, vim, morreu. Ai, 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 ai.
Mano, eu não vi. Eu não vi. Aperta aquele botão ali. Não. Ataca não. Mano, eu não tinha visto, velho. Não tinha. Tem um botão ali, ó. Atacar, mano. Eu não tava dando nele. Dando nele. Toma. Mano. Dá pra cuspir até. Não. Vai. Vamos que vamos. Não. Mano, sou um. Vocês podem acreditar, um. Não. Não, tá aqui do lado do cantinho. Mano, sou o único que tem um, não. Mano, Vini. É pro gamer também. O Vini. O gamer. É pro gamer também. Mano, por enquanto a gente não tirou praticamente nada de dano nele. Ai, meu Deus do céu. Ué. Mano, ataca de lantinho, de continho, de lantinho. O líder se rendeu, velho. O Lida se rendeu, galera. Mano, não, velho. Não. Eita! Mano, fala sério que eu comprei um besouro tigre. Mano, acho que eu não vou conseguir nenhuma dessas escamas aí. Como que é uma escama, não? É uma medalha, filho. Essas medalhinhas aí de caranguejo de Natal. Porque é muito difícil, é muito difícil. E o líder só se rendeu. Oh, caranguejinho. Tronco. Dá pra coletar esse tronco? Nossa, dá pra empurrar o tronco. Mano, agora que eu pensei numa coisa. O tronco é duro, o gelo. Mano, se a gente jogar o tronco na água, vai empurrar ele. Mano, eu tô acabando de descobrir um easter egg sobre o Pocket Change, filme. Tronco no meio do nada que dá pra empurrar. Mano, só sei que eu vou empurrar ali o tronco no largo. Caso aconteça uma coisa, aconteceu. Vai! Mano, o cara tá com o olho machucado, filho. Ah, mano, não dá pra empurrar esse tronco aqui. Mano, o tronco aparece no mapa? Não. Que estranho. Mano, se eu levar o tronco pro formigueiro, o que vai acontecer? Não dá pra atacar esse tronco, não. Não dá. Fazer nada com esse tronco. Nada mesmo. Nadícula de nada.
que a gente vai fazer, já impressa logo enquanto esse bicho aí. Por isso, vamos popular nozes. Popular. Quem é fã de Cebolinha é fã de mim também. Vamos popular. Popular. Mano, será que o Cebolinha fala popular? Vamos popular. Mano, bora ver. Bora ver se tem alguma animação. Só fica do nada. Bora assim, nada. 5, 4, 3, 2. Cresce do nada, filho. Cresceu, tá crescido. Tutucuru, tutucuru, tutucururu, tutucururu, tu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 t
que 15 soldados dá, filho? Não, não, não! Ah, mano, vai ficar logo ela. Vem, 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 vem pro fight. Vem pro fight. Não, não, não! Pelo menos. Mano, mano, não dá pra ver o nome. Só aparece lá. Eu fui morto por uma vespa, filho. Eita prega, filho. Tá dando trânsito aqui no formigueiro. Mano, que vespa louca, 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 toca, toca, toca. Quem já ouviu falar dessa música? Louca, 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 toca, toca, toca. Tá, mano? Ataca. Ataca. Vespa cornuta. Essa vespa cornuda. Mano, isso aqui, mano, é o pior nome de inseto que eu posso ver na minha vida. Minha vida inteira. Galera, pra quem não sabe, isso aqui é o especial de Natal Ep 2, que é o Feliz Natal, filho. Ó, mano, ainda. Eu tô com. Vai. Matou. Mata ela, vai, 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 vai. Dá dano, dano pra caramba. Mano, não posso fazer que ela me olhe. Não posso fazer que ela me vê. Fazer que ela me olhe outra formiga. É isso, meu alvo, ela é matar minhas formigas. Esse é meu alvo. Que? Vai. Vespa cornuda, você vai morrer. Que nome mais estranho, velho. Vespa cornuda. Mano, mano, vamos matar a vespa cornuda. Vai. Adeus. Que? É o quê? Mano. A sorte? Mano, eu tive muita sorte. Cadê? Vespa cornuda, mano. As nossas Zeuxatritidae são parasitoides especializados geralmente direcionados a apenas um gênero de formiga. Elas atacam formigas em várias fases, utilizando-as como hospedadeiras para sobreviver. Então, apesar de ser cornuda, ela é. Mano, vespa cornuda, mano. Nunca ouvi falar desse nome, filho. Mano, que legal. Mano, que legal, velho. Saúde, mano. Ela é bem boa, filho. Vamos lutar com ela. Ela tá suficiente, pelo menos. Mano, pra você ver. Anúncio. E vamos que vamos, né? Infelizmente não pode, não. Pequenas surpresas e também pequenos pedacinhos. Lacta, cada pedacinho aproxima. MacLanche Feliz Roblox Adopt Me? Que? Mano, mano. Eu já ouvi falar desse jogo. Mano, eu. Mano, esse é aquele jogo lá do Roblox. Tô com um jogador. Vou matar esse jogador. Mano, agora aparece um nome. Mano, vamos usar todos. Eita prega, fi. Travou. Travou. Mano, ele usou uma bicha pra curar, filho. Fala sério. Vamos, vamos, vamos.
Eita, prego, filho. Mano, eu só ouvi bombardeiro soltar, filho. Mano, só ouvi besouro bombardeiro soltar o gancho. Mano, só que o problema é que eu tenho a vespa cornuda, mano. E a vespa cornuda é muito forte. Vamos. Mano, eu odeio. Odeio a monarca. Atacaram meu lar. Tá, mano. Mano, libela meu alvo. Pronto. Mano, mas as entidades ganhando, então, filho. Formiga rainha virou formiga maçadita. Mano, que legal, velho. Mano, eu amei esse evento de Natal, filho. Muito bom. E galera, só que assim, a gente tá fazendo essa série aqui de Natal, só com 3 episódios. Só que ainda, a gente vai continuar e tentar evoluir a nossa vespinha, nível 2, nível 3, nível 4. E nosso objetivo é tentar conseguir uma dessas skinzinhas aqui, fi. Então, até o próximo vídeo. Falou, galera. Tchau, tchau.